Pedro, muito obrigado pela recepção, obrigado por estarmos aqui. Com certeza você está se preparando aí para alimentar o seu corpo com excelente comida. E eu queria falar algumas verdades para você. Você sabe que verdade às vezes é dita quando você não está acima de você, não é? Então, três verdades básicas aqui nessa manhã. A primeira é acerca do alimento que nós vamos comer. É muito gostoso estar aqui e se alimentar bem. E você vê, uma das razões por que você veio aqui é porque te falaram que havia uma excelente comida. E de fato é. A palavra de Deus diz assim que nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Nem por isso Jesus deixava de entrar e de participar. Na janta, em alguns almoços, em algumas ceias ele estava presente. E na oportunidade que as pessoas estavam em torno da mesa, ele dava testemunho e falava da sua pessoa e da salvação. Então eu quero dizer para você que é verdade, você está aqui, você veio para se alimentar. E nós estamos aqui com a proposta de alimentá-lo. Tem mais ou menos ali. E eu contei 20 costelas assadas. 6 horas de fogo. Desde as 4 da manhã. E a minha parte do costelão é todos os 10 que vieram aí, cada um tem uma função determinada no costelão. Tem o que salga, tem o que fica cuidando do fogo, tem o que faz o fogo, tem o que faz o café de cambona. Não sei se você sabe o que é café de cambona, sabe? Não sabe não? Ah, eu também não sei não. Estou falando que é bonito assim, então. E a minha função então no costelão é experimentar o costelão. Aleluia! Eu dou o selo do inverno. Tá! Libera e aí sai. Então daqui a pouco eu vou descer lá e já vou tirar a primeira costela. Vou experimentar um pedacinho e vou liberar para vocês. Essa é a minha função. E hoje você tem o privilégio de junto comigo fazer essa função. Experimentar uma carne assada. Bate! Arbaridade! Por aqui eu me espalho. Os pequenos não de prancha. Os grandes do detalhe. Somos de Bossoroca, onde a vaca está leite, o tatu sai da toca. O cemitério está cheio de índio que me provoca. Trabalho de coveiro, sou um filho da dona Marota. É porque eu sou bravo. Uma outra verdade que eu quero dizer para você, querido, é que mais importante do que o alimento, mais importante do que a costela assada, o costelão, mais importante aqui do que o alimento é você estar aqui. Isso é uma verdade tremenda. Às vezes você acha que veio aqui só pelo alimento, não é. Você vem aqui porque você gosta de comunhão de pessoas, você gosta de conversar, de ser ouvido e de falar, e de ser falado, de ser valorizado. Então, nesse sentido, é importante você estar aqui. Eu descobri que comer em família é mais importante do que comer sozinho. A minha esposa viajou com meus filhos, eu falei assim, agora eu vou fazer uma boquinha e vou pagar um rodízio para mim mesmo. Cheguei, sentei, comi uma coxinha e um pedacinho. Não tive com quem conversar, não tive com quem temperar, não tive com quem participar. Eu levantei, paguei, saí com uma guaiaca vazia. E aí depois falei, o que está faltando? O que está faltando aqui? Faltou minha família junto dessa mesa. Você faz parte da família de Deus. Mais importante do que o alimento é você estar aqui e poder se comunicar, conversar, rir, brincar. Essa é a segunda verdade. A terceira. Mais importante do que o alimento, mais importante do que você, é a presença de Jesus na sua mesa. Nenhum prazer dessa vida é completo se você não convidar Deus a participar da sua mesa, a participar da sua casa, a participar do seu corpo. O Senhor hoje está aí sentado com você, dizendo, olha, eu quero participar, eu quero que o prazer da sua vida seja completo. O alimento, a comunhão, e eu estou aqui. O Senhor Jesus está aqui, do seu lado,
e ele hoje está batendo na porta do seu coração. Se você já tem Jesus, isso aqui está um pouco parecido com o céu, porque tem alimento, porque tem pessoas e tem a presença de Deus nas nossas vidas. Amém? Se você não tem, eu quero que você convide hoje Jesus para entrar na sua vida, para mudar a sua história, para mudar a sua vida. Aí você vai entender o que eu estou falando, de coisas completas, de vida completa. Quando temos em casa alimento, quando temos em casa família, e quando está na nossa casa a presença do Senhor Jesus. Eu queria convidar você a orar. Eu vou pedir silêncio agora, por favor, faça um pouquinho de silêncio. Por favor, faça silêncio agora. Curve a sua cabeça agora, por favor. Feche o seu olho. Estou dizendo que a sua presença aqui é importante. Eu estou dizendo que o alimento aqui é importante. Mas eu estou dizendo que Jesus está aqui. E Ele é mais importante do que tudo. Do que todos. E de qualquer coisa. E Jesus diz assim: a minha comida é fazer a vontade do meu Pai. Aí depois se pergunta para ele: e o que é fazer a vontade do Pai? É crer em mim e nas obras que eu faço. Então o Senhor Jesus está aqui hoje, querendo entrar na sua vida, na sua família, na sua casa, nos seus negócios, em tudo. E eu quero orar por você agora aqui. Curve sua cabeça, feche os seus olhos. Peça que o Senhor agora possa consolidar a sua vida. Jesus, nós estamos dizendo aqui, Senhor, que nenhum prazer dessa vida é prazer se o Senhor não o completar com a sua presença. E nós estamos convidando que o Senhor venha entrar, controlar e dominar a nossa vida. Traga a bênção, meu Deus, desse coração que veio aqui, que está rindo, mas por dentro está chorando. Que está aqui apenas com uma aparência, mas as coisas lá na alma, lá no espírito, não comem. O Senhor conhece, o Senhor sabe quem é. Entra aí, Senhor. Coloca em ordem essa casa, essa família, essa alma, esse sentimento, essas coisas que estão aí, habitando no lugar que é teu, Senhor. Que a tua palavra diz que o Senhor é Espírito, e importa que os seus adoradores o adorem em Espírito e em verdade. E quem o tem hoje, Senhor, que possa estar, ó Deus, com uma perspectiva muito alegre, porque tem alimento, tem pessoas e tem a presença do Senhor. Tu é mais importante do que coisas, tu é mais importante do que pessoas, é Senhor de todos e de tudo, em nome de Jesus. Tua palavra diz que o Senhor manda no universo, a terra é tua e os moradores que nela habitam, é teu, Senhor. Te adoramos, Pai, em nome de Jesus. Querido, você agora, ore assim comigo, diga: Senhor Jesus, Senhor Jesus, Senhor Jesus, entra na minha vida, entra na minha casa, entra na minha família. Eu me rendo a ti, Senhor. Entrego a ti toda a minha vida, a minha vida toda. Lava-me com teu sangue, em nome de Jesus. Oh, dá uma salva de palmas para Jesus. Aleluia. Deus te abençoe, querido. Te fortaleça em nome de Jesus. Que o Espírito Santo esteja e continue abençoando a sua vida em nome de Jesus.